Pedro Fonseca, estou aqui hoje para te fazer um convite. E esse convite tem a ver com sonhos, o convite para sonhares mais alto, para sonhares para ti e para os teus, uma vida com tudo aquilo que mereces e que sempre sonhaste. Nós temos as condições, temos a equipa, temos a preparação, temos o planeamento, temos a ferramenta, temos o veículo para te levar a sonhar muito alto. Vem voar connosco.